Bom dia, gente linda, maravilhosa. Tudo bem com vocês? Tudo bem, tudo. Para mim tá mil maravilhas. Na verdade, gente, eu já fiz muita coisa, tô cansada. Mesmo assim, eu tomei um banho, troquei de roupa e vou sair, passear, né? Porque ninguém é de ferro. Então, eu tô assim, ó, hein? Rendo, abertinho assim, de tênisinho. Tem que ficar linda, bonita, maravilhosa, né, querida? Tem que ser assim, tem que se amar, porque quem não se ama, quem que vai amar a gente? Quem vai amar a gente? É que tem que se amar. Tem que se gostar, né? Não, a ficar bonita, maravilhosa. Então, é isso aí, gente. Então, daqui a pouco a gente se vê mais. Tchau. Cheguei, gente, já aqui no shopping. Agora vou direto pro cafezinho. Bom dia, gente linda, maravilhosa. Quem chegou? Minha irmã chegou aqui para passar ano novo com a gente aqui. Chegou minha irmã, chegou meu sobrinho de São Paulo, o amigo dele. Tá todo mundo aqui, ali. Tá todo mundo aqui. E eu já comecei a fazer já o a comidinha, né? Quer dizer, já preparei farofa, já preparei arroz, entendeu? Já pra o ano novo, a ceia de ano, gente. O arroz Passa de novo aqui o vídeo, vamos já ver se dá tá. certinho. Esse aqui já tá Passa de novo pronto, o o vídeo, Dima. arroz. Direitos de imagem. E já preparei aqui, a Passa farofa de novo o tá vídeo, Dila. Dila. aqui. Vai, ela vai ter que fazer de novo. Tá aqui a Vou usar o vídeo dela agora. farofa, a farofa. E já preparei aqui também Dila. a maionese. Entendeu? Agora falta o quê? Falta o peru, falta o pernil para preparar, né? E falta outras coisas também. Eu adiantei muito, adiantei as coisas. Eu vou agora tomar um banho, que eu vou sair daqui a pouco. Eu venho de novo para terminar de fazer as coisas. Olá, gente linda, maravilhosa. Já tô aqui no shopping porque eu vim fazer um pagamento, mas depois eu tô indo. Eu vim almoçar aqui na companhia Camarãozinha. Eu vou comer um peixe de lá. Aí eu vou aqui, ó. Tô com a número 280 já. Vou chamar. Já, foi rápido. Vixe, já chamaram aqui, peraí. Sim, gente, é continuando, porque eu tive que dar pausa para depois eu continuar. Sim, então continuando a conversando com vocês aqui, é o seguinte. Eu desejo a vocês, a todos os meus inscritos no meu canal, um feliz ano novo para vocês. Que esse ano seja um ano próspero de cada um de vocês, entendeu? Que vocês consigam tudo de bom, dos seus sonhos maravilhosos, entendeu? Que consiga, até eu tô também, né? Virar o ano sempre com os pensamentos positivos,
não é verdade? A gente tem que batalhar, a gente tem que planejar esse ano todos os sonhos que a gente quer para ser realizado, não é verdade? Que muita paz, muita harmonia para a família de vocês, para vocês mesmos, aos meus inscritos, entendeu? E que esse próximo ano seja um ano bom, né, próspero. E que eu consiga fazer vídeos bons, como você queira. E vocês, aqui embaixo, vocês sempre se inscrevam, né, falando que é bom, que não é, né, falar comigo o que é que eu faço de errado, o que é que eu não faço. Procurar muito, como é que se diz, falar comigo o que é bom para mim, para eu crescer nos meus vídeos, porque o meu canal ele está muito parado, entendeu? Aí eu quero que ele chegue aos meus inscritos, eu quero que vocês compartilhem sempre o meu canal para poder eu chegar aos meus inscritos. Então, gente, às vezes começa a se inscrever aqui, ativar o sininho para receber as notificações e dando sempre o seu joinha, tá bom? E um grande beijo para vocês e daqui a pouco a gente conversa mais, né? Porque tem muita coisa para fazer vídeo. Eu hoje de manhã estava fazendo um pouco de coisa lá em casa, de comida. Já fiz farofa, já fiz a maionese, já fiz o arroz, só falta o pernil, o bacalhau. Então, daqui a pouco conversa mais. Tchau, beijo. Oi, gente, eu tô aqui tomando meu cafezinho, já almocei. Eu esqueci até de trazer foto, olha, do almoço que eu pedi. Aí eu tô tomando meu café, vou dar um tempo aqui e depois vou pra casa, pra eu terminar de fazer a ceia de ano novo. Né? Aí eu esqueci de tirar uma fotozinha, olha. Eu pedi tilápia portuguesa, é com batata frita, um peixinho, arroz com brócolis. É assim. Aí eu vou na loja americana, amanhã é feriado, né? Eu vou ver se eu compro uns biscoitos pro meu menino. E chocolate, que amanhã é feriado. Tá bom? Gente linda, maravilhosa, eu já coloquei o pernil no forno, cheguei, fui no shopping, né, almocei no shopping, fiz uns pagamentos, depois voltei para casa, fiz o negócio do pernil, e agora tô descansando, tô com dor de cabeça, aí eu fiz o pernil, vou fazer mais tarde bacalhau. Ai, eu nem sei nem se vou conseguir fazer bacalhau, não. E também tem um franguinho, não sei se é frango, é peru, sei lá. A minha irmã, acho que já botou no forno. É tipo uma ave grande, né? Acho que não é peru, não. Aí tem um bacalhau também. Eu não sei não se eu vou fazer um bacalhau, vou mandar ela fazer. Vou dizer como é que é, tem que fazer. E não fazer, não. Eu tô curto. Ai, meu pai do céu, pior coisa, gente. A gente fica com dor de cabeça, tô cansada, sabe? Muito cansada. Mas então assim, eu nem sei se eu vou ver os fogos de artifício. Se me der coragem, se eu não me der, eu vou descansar, tô com sono. Acho que eu vou dormir um pouco, sabe? Pra ver se passa essa dor de cabeça. E quando é mais tarde, eu pra me acordar bem esperto, tô com sono. Com sono. Mais tarde a gente se vê, tá bom? Beijo. Oi, gente linda, maravilhosa. Tudo bem com vocês? Já estou pronta para comemorar o ano novo. O meu look, vocês vão ver o meu look. Deixa eu botar aqui para vocês verem, viu? Espera aí. Só um instante.
Vou botar vocês aqui pra vocês verem. Peraí. Ó, ele é assim, ó. Manga, bigolinha caidinha. Fica assim, cara. Um look da minha mãe. Tá muito escuro aqui. Tá muito escuro. Deixa eu inverter a câmera. Peraí. Oi, gente. Pronto, eu tô assim. Meu look de hoje é assim, ó. Look. Sandálias dourada. Mas vem de perto, Rosa. Aqui, eu vou mostrar essa sandalinha, é minha feia. É, sim. O look dela. Maravilhosa. Pronto, esse é meu look, meu visual. Meu visual. Aqui. Tá bom, gente? Como é que vocês acham? Comenta aí. Meu vestidinho bonito, maravilhoso. Minhas joias belíssimas, maravilhosas. Minhas joias de ouro, tem que usar, né? Só aqui dentro de casa. Usar, mas depois quando for a praia, eu tenho que tirar tudo. A Cristal, a menininha bonita. Nem tem roupinha, devia ter tudo roupinha, né? As minhas princesas lindas, mamãe. Aqui. Minhas irmãs também tá aqui. Essa aqui é a minha chave do meu tesouro. Quem será que ganhou na Mega Sena, gente? Sabe, né? As princesas. O que é delas. Vou tirar as fotos. Né? É. As fotos. Aqui gente linda, maravilhosa. Tem que ver, né, Rosa? A ceia. Adeus, ano velho, feliz ano novo, que tudo se realize, o ano que vai nascer, 2020, muito dinheiro no bolso, dinheiro, né, dinheirinho, saúde pra dar e querer, muita saúde, porque o resto... A gente resolve, né não, gente? Então, paz e harmonia. Nananana. Nananana. Adeus, ano velho. Feliz ano novo. Tudo se realize. No ano que vai nascer, muito dinheiro no bolso. Saúde para dar e vender. Muita paz, muita amor, harmonia. Muita é esperança para nós todos que o nosso Brasil seja um Brasil melhor, não é verdade, gente? Então, vocês aí no grupinhos, vocês aí do YouTube, meus inscritos, então, fala aí comigo aqui, se inscreva, o que é que vocês, desse próximo ano, agora, o que é que vocês vão querer nesse próximo ano? Quais são os sonhos que vocês querem realizar. Então, se inscreva aqui. Mais você se inscreva, ativa o sininho para receber as notificações. E dando sempre um joinha e ativando o sininho. Tá bom? Então, um beijo para vocês. E até o próximo vídeo. Tá? Muito dinheiro no bolso. Saúde para dar e vender. Adeus!
ano velho, feliz ano novo. Aí eu não tô nem indo pra praia, tá chovendo que só, minha gente. Nunca vi chuva. Eita, ano novo nordestino da Gota Serena. Olha a chuva, gente. Tá chovendo. Olha. Esse aqui é ano novo, viu? Aqui, ó. Diga assim, muito dinheiro no bolso, saúde pra... Tudo chuva, como é que... Olha, tá rindo ali, olha! Olha, tá ali, olha! Olha, olha, calma! É, dá pra ver isso aí. Tem champanhe? Tem vinho, gostei. É, ok. É vinho, tá lá, vá. Minha gente! Ai, olha! Gente, tá chovendo, gente. Não dá nem pra ver, olha. Tá ruim pra ver. Chovendo. Haja chuva. Feliz ano novo. Aqui, olha, abençoe. Feliz ano novo. Tchau, gente. Lilena, Lilena. Feliz ano novo. Feliz ano novo. Pra todo mundo. Pra todo mundo. Feliz ano novo pra todo mundo. Pra já que a gente saiu chovendo, muita gente. Muitos anos de vida pra vocês, muita saúde. Saúde, só quero saúde. Saúde na minha velhice daqui a 30 anos. Muita saúde, mais nada. O resto a gente faz, não é verdade, gente? Essa luz me ajuda. Olha, menina, doida pra ir pra praia. Doida pra ir pra praia, ela tá debaixo da barraca. A Yasmin. Olha, olha ali, ó. Tô vendo agora, dá. De vez em quando. Olha. De vez em quando dá. Ali. Eita, Rosa. Olha, tem um pouquinho ali, olha. Que a gente, de vez em quando a gente vê. Cadê? Olha, tá vendo, gente? Olha. Um pouquinho dá pra ver, olha. Na praia, olha. Olha, a gente vê o que dá. Olha, é, um pouquinho dá pra ver. Se eu estivesse no apartamento, eu ia. É, aí na lagoa. Dá pra ver mais. Dá pra ver, são vários. E a Carol tá lá, né? E tchau. Quando assim que terminar meia-noite. Deu um oi. Diga feliz ano novo, minha gente! Feliz ano novo! Diga aí, feliz ano novo! Eita, aqui o vídeo aqui. Diz aí no internet. A religiosa aí comigo a Bíblia na mão. Essa vai entrar no YouTube. É, vai entrar, né? Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, a Bíblia. Em nome de Jesus, eu já entrei no meu. Agora sim, a poupança. Não. Até o próximo vídeo, gente. Nome até o próximo ano. Aqui já estamos em 2020. Seja um ano de muita prosperidade, meu Deus. Muita, até muita paz, muita saúde. Saúde, felicidade. É, dentro da casa, dentro da casa. Boa que sol. Maria. Esse é o último vídeo desse ano. Feliz ano novo pra vocês. Muita paz, muita harmonia, muita prosperidade. Que a gente tenha uma velhice próspera, não é verdade? Os pombinhos aqui, ó. Os pombinhos. Todo mundo querendo ir pra praia, todo mundo ficou parado agora. Olha, olha. Menina,
Eu bem que sabia, eu falei, vê se vai chover. Eu falei, vai chover. Eu disse, eu olhei pro céu assim, vem chuva. Tudo bem, com a palavra de Deus. Tá vendo, gente? E eu aqui, ó, tomando meu vinho italiano, champanhe, me viu esse champanhe. Poxa, não é muito doce, não. A delícia. Ela é suave, hein? Eu acho. Acho ele gostoso. Tá bom, vira por isso. Muito gostoso. Tchau, tchau, gente. Até o próximo dia primeiro. Até o próximo vídeo.